gente vai receber pessoas aqui em casa, parte da família. Agora eu vou passear com a Dayana, porque as outras pessoas têm que fazer outras coisas, então vai ter que ser eu. Vocês vão comigo nesse passeiozinho. E depois eu vou voltar e a gente vai fazer uns negócios aí. Vocês vão ver. Esse lookinho aqui, eu tenho 3 camisas dessa. São as minhas camisas favoritas, as que eu mais uso. É uma camisa branca com uma obra de arte, só que em vez da obra de arte original, é uma releitura com um cachorro. No caso, essa aqui é a Mona Lisa, e eu tenho mais duas. A do Grito e a da Moça com Brinco de Pérola. A do Grito é um cachorro caramelo, um vira-latinha, fazendo assim. E eu amo. Hoje vamos de Mona Lisa, com o meu chinelo que tá nojento, precisa ser lavado. Só que eu tô com preguiça. Enfim, vamos passear. Aí, Dayana, olha pra cá. Ai, que linda! Dayaninha, senta. Isso, fica aí. Vem, amor. Acho que a gente chega do passeio sempre assim, né? Ventilador ligadão, muito calor, porque a gente mora no Rio de Janeiro e tá no verão. Eu não vou poder ficar muito tempo aqui descansando debaixo do ventilador, porque tem que arrumar a casa pra receber a galera. Eu arrumei a casa e agora eu tô muito cansada. Ai, meu pai amado, eu tô com chifrinho de rena de Papai Noel. A gente vai esperar as visitas e vamos almoçar e vamos ter um momento legal. E aí esse momento eu não vou gravar nem nada, mas aí depois eu volto a falar com vocês. One eternity later. Gente do céu, não voltei, né? Porque minha família chegou e a gente foi conversando, comemos e não sei o quê. E a gente ficou até, sei lá, bem tarde, sabe? Eu não via sentido em pegar o celular pra gravar com a minha família aqui, com a gente comemorando o Natal e tudo mais. Então, hoje é dia 26 e eu vou continuar o vlog pra vocês. Desde que eu falei com vocês pela última vez, eu levei a Dayana pra passear, voltei, dei uma olhada nos roedores. Eu acho que eu não falei pra vocês, mas as chocholinas estão aqui em casa, ou eu falei. Enfim, elas estão muito velhinhas, então eu tenho que dar uma atenção especial pra elas, de conferir elas. Enfim, depois que eu voltei, eu escrevi uns roteiros e eu vou dar os presentes de Natal dos meus bichinhos. Só que eu quero fazer um dos presentes de Natal. Cara, esse daqui foi um dos presentes de Natal que eu trouxe pra dar pro Gerbo. Só que eu sou ansiosa. É um brinquedo que abre aqui em cima. Tá vendo? Isso daqui é uma tampa. E aí ele tem esses furos. E aí você abre a tampa, coloca coisas dentro, enfim, petisco. E o bichinho tem que pegar pelos furos. E aí eu decidi colocar biscoitinhos da lojinha do pneu. E simplesmente eles destruíram o brinquedo. Em uma vezada só. De uma vez. Eles fizeram isso aqui, gente. Foi menos de um dia. Eles abriram um buraco desse tamanho. Virou quase que uma toca isso aqui. E agora meio que o brinquedo não serve mais, porque não é mais difícil de pegar nada aqui dentro. Ai, ai. E é isso que acontece quando você tem gerbo. Eu vou ver o que eu posso fazer pra consertar isso aqui, pra poder usar mais vezes. Eu espero conseguir. Custou 750 pesos. Gente, tô acabada, mas eu tô fazendo biscoitinhos de Natal pros meus roedores. E depois eu vou fazer os biscoitinhos pra Dayana, enfim. Mas olha só, tá muito fofo, na moral. Olha isso aqui. Vocês já sabem, né? Se vocês quiserem aprender, comenta aqui embaixo.
ficaram assim os biscoitinhos. Rendeu bem mais do que isso, só que eu guardei o resto, deixei só alguns aqui pra mostrar como ficou. Ele fica bem sequinho, bem durinho. E a Dayana adorou. Dayana, vem aqui. Senta. Você quer? Ei, calma. Quer o biscoito? Toma. Eu acabei de embrulhar os presentes pros animais, presentinhos de Natal. Esse daqui é o da Dayaninha, tá grande, né? Mas não é uma coisa tão grande, não. São os biscoitinhos que vocês me viram fazendo. Esse daqui é o dos gerros. Aqui, olha só que bonitinho. Tudo isso em embalagem reutilizada, tá, gente? Eu não comprei nada disso. Tá tudo num pacote só, mas são três presentinhos, porque eles são três, né? Pro Simba, tá nesse pequenininho aqui, que é um presentinho menor. E pro bichinho novo, esse daqui. Vou dar um jeito de mostrar os bichinhos abrindo. É óbvio que eles não vão abrir, né? Mas quero mostrar pra vocês, tipo assim, as primeiras impressões deles. E é engraçado, né? Que, tipo assim, já é o segundo dia de vlog. Parece que eu não tomo banho. Mas eu tomo banho, tá, gente? Eu só não falo pra vocês que vou tomar banho e tal. Mas eu tomo. Agora eu vou começar a dar os presentinhos dos bichinhos. Vou começar pelos gerbos. Tô aqui só esperando, né, meus amores? Os presentes pros roedores, não é porque eu tô dando pra um exatamente, que só um deles vai ter acesso. E é isso, vamos abrir aqui o berrado deles. Oi, meus amores. Olha o que eu trouxe pra vocês. Olha o que eu trouxe pra vocês. Vocês querem ver o que tem aqui dentro? Olha só. Oi, Pipe. Vou dar uma coisa pra você agora. Esses aqui são os biscoitinhos que eu fiz com ingredientes seguros pra eles, né? Vamos ver se eles vão aprovar. Você quer? Não quer? Você não gostou do biscoito? Gostou sim. Agora você, né? Ei, pequeno! Aqui. Você roubou o biscoito de alguém. De quem que você roubou esse biscoito? Mais um dos presentes dos gerbos é uma pinha. Pinhas são muito legais para usar de enriquecimento ambiental. Claro que para completar o negócio aqui, vou jogar umas sementinhas aqui para deixar essa pinha de fato interessante. Olha só quem já tá de olho ali. A outra coisinha que eu tenho aqui é um mix de flores de 20 gramas lá da lojinha do pneu, que também é muito legal pra gerbos. Então eu acho que eu já vou apresentar agora mesmo aqui no terrário. Oi, meu amor. Seu irmão roubou o seu biscoito, foi? Eu te dou mais um. Tá vendo, gente? Eles são muito melhores escaladores do Meu Deus, que tominho. Agora eu vou dar o presentinho da Dayaninha. Agora que eu percebi que isso daqui não tá muito condizente, né? Porque eu tinha que estar com o chapéu de Papai Noel, porque eu tô dando os presentes. Mas era o que eu tinha de acessório natalino, gente. Enfim, o presente da Dayana são os biscoitos. E eu já sei que ela gostou, então vamos ver a reação dela de qualquer forma. Dayaninha, eu trouxe uma coisa pra você. Vem aqui ver o que é. Vem aqui ver. Olha. Olha, que é isso? O que é isso, Dayana? O que é isso? Você gostou? Você quer um? Você quer? Da patinha. Isso, você quer? Ela adorou, gente. Essa receita é muito boa. Se vocês quiserem, depois eu passo pra vocês. Olha o tamanho desse gato, gente. Tá rolando? Vem cá, vem em cima. Aqui, olha. Presentinho pra você. Eu vou abrir pra você, peraí. Aqui, Simba. Tá aqui dentro, olha. Dentro do saquinho. Tcharam! Olha só, deixa eu mostrar pra vocês. É um ratinho. Ele é recheado de catnip, que é a famosa erva de gato. Vamos ver, Simba. Que legal. Simba, vem aqui, cara. Olha aqui, Simba. O ratinho. Ele é muito dengoso. Quem conhece sabe, né, Simba? O famoso quem me conhece sabe. Olha. Pss, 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 pss.
Ai, que lindo! Que lindo! Presente entregue e ignorado, né, Simba? Dá uma chance pro ratinho, cara. Nada? Gente, o tiozinho tá acordado. Tiozinho, no caso, é o meu bichinho novo. E a gente vai dar o presente pra ele agora. Vocês vão conhecer ele agora. Tio! Oi, meu amor! Oi! Oi! Fofinho, que susto! Você quer ver seu presente? Vou pegar. Saiu correndo, tchutchu. Tadinho, ele ainda é um pouco assustado. Vocês viram que ele é bem sociável até, né? Mas ele ainda se assusta bastante. Então eu vou abrir aqui. Tcharam! É uma ponte. Essa ponte aqui eu acho que é bem famosa até, né? Wooden Bridge, da Flamingo. E antes de abrir, olha só que legal. Vem com uns ganchinhos também. Num ziplock, ó. Pequenininho. Muito bonitinho. Pra caso você queira colocar, sei lá, pendurado em algum lugar, né? Ela tem uns espaços bem relevantes aqui entre os gravetos, né? Porque ela é uma ponte de graveto e os gravetos são naturais. Então eles não tem como ser padronizados, não tem como ser exatamente retinho. E aí acaba ficando esses espaços. Então eu não vou disponibilizar no alojamento agora. Eu vou primeiro de tudo separar um tempo pra poder colar musgo em todos esses espaços pra evitar de acontecer algum acidente, porque se o pezinho dele entra em um desses espaços e acaba ficando preso, ele vai ficar lá um tempão até eu perceber que ele tá preso, e eu não quero que isso aconteça de forma alguma, então eu não vou usar a ponte dessa maneira aqui, mas vocês podem ver como é que ela é, olha só, é de arame, olha, e aí ela pega o formato que você der pra ela. Então dá pra transformar numa toca, colocar assim, né, e aí o bichinho fica por baixo, ou então você usar como uma rampa mesmo, do jeito que você quiser. E agora o Twix voltou, eu vou oferecer um mixinho de semente na minha mão pra vocês verem. Ele é muito fofo. Oi, tchutchuquinho. Oi, meu amor. Oi, olha, sou eu. Você tá me ouvindo? É a Duda. Vem aqui. Olha, que guerreiro. Eu boto a mão aqui por baixo, se você quiser. Vocês estão vendo como ele se empolga legal de subir na mão, né? Mesmo sem comida, ele subiu também. Só que ele ainda se assusta bastante. Ai, cara, ele é muito fofinho. Ele é um anão russo. Ele foi adotado e tem cerca de 4 meses, por aí, de vida. E ele confunde muito, muito, muito a minha mão com comida. Então ele volta e meia me morde, mas nunca me mordeu de verdade, sabe? Nunca me mordeu com força, nunca, nunca, nunca. Ele se interessa muito na minha mão, né? Porque ele sabe que a comida vem daqui. E eu vou oferecer um dos biscoitinhos que eu fiz. Esse daqui tá todo capenga, né? Caíram os enfeitezinhos todos, que eram sementes de chia. Mas vocês vão ver, olha só. Tchutchu, aqui. Vem cá. Tá ruim, né? De te acessar aí. Vem cá. Isso. É biscoito. Você não quer? Não se interessou, meu amor? Vou tentar mais uma vez. Aqui. Não, tá mais interessado na minha unha. E a minha mão, você quer subir? Eu sou eu. Sou eu, fofinho. Oh, a mordeção. Mas é tão delicadinho, nem machuca. Claro que isso significa claramente que ele não está me atacando, tá? Ele tá testando, vendo o que, que é essa coisa gigante na frente dele. E aí tá ele de novo, fugindo. E agora eu também vou aproveitar que as mocinhas estão bem dispersas. Dispersas, não despertas, né? Dislexia. E vou oferecer uma coisinha pra elas, um petisquinho. Vamos ver se elas gostam. Bibi, Bibinha, olha o que tem aqui. O que você tá fazendo? Olha, um biscoito. Pegou. Já dei um pra Pipinha. Vou colocar mais umzinho aqui. Ok. Elas não competirem pelo biscoitinho. Olha a outra fazendo macaquice. Aí um dedinho aqui, ó. Faz isso não, meu amor. Já é suficiente. Todo mundo com água fresca. Todo mundo já ganhou petisquinho. E agora só falta a alimentação, de fato. E eu vou colocar e depois eu volto pra falar com vocês. A comida das chorinhas eu já coloquei. E do tio também. E agora vamos de interação com os meus filhinhos. Eles são muito comunicativos e eles amam um petisquinho. Música.
ser o cara mais medroso. Muito absurdo. É, meu amor, é isso. E você? Você vai subir também? Essa é a minha unha. Todos eles estão estranhando a minha unha nova. Oi? Oi, meu peitinho. Tudo bom? Era pra ser um vlog de Natal. Acabou que vocês passaram 3 dias comigo. Foi diferente do que eu tava planejando, mas foi bem legal, pai. Foi bem legal. E agora eu acho que eu fiz tudo que eu tinha que fazer já no dia, né? E é isso, gente. É com esses últimos momentos que eu me despeço. E agora eu vou dormir.